a bola desviou, toque Flaco! Gol! Do Palmeiras! Flaco Lopes! Na marca de 29 minutos, diminui em Caxias! Na grande jogada, enfiada de bola para o Mike, foi espetacular. Ela desvia na perna do zagueiro do Grêmio e aí se oferece ao Flaco Lopes, praticamente sem marcação, para desviar a bola por cima do... Com ele, a tabelinha, Estevão recebe à frente, evita a marcação, pode até bater. Vem a batida, golaço! Gol! Do Palmeiras! Estevão! Na marca dos 31 minutos, empata o jogo em Caxias. Ele trouxe por dentro e mandou uma bala no ângulo do goleiro Marquezinho. Você está revendo. O Palmeiras foi buscar o empate em apenas 2 minutos. Marcou os 29, marca os 31. O Palmeiras foi buscar o empate.